Eu me considerava uma bailarina. Tinha isso! Por que ele fez essa cara? Tava bom! E foda é meio estressado, né? Mas a gente tem que aturar. Eu aturo minha mãe em casa que é estressada, que eu não posso aturar ele. Yes! Os ensinamentos dele estão no meu corpo. Tem 10 anos, último espetáculo, e de lá pra cá uma infinidade de coisas aconteceram. Ação! É um movimento que o Ivaldo fez, de não só pensar em tirar o dançarino, mas de tirar um cidadão. Hoje eu tô me transformando num cineasta, eu sou um artista. A Júlia, ela adora dançar. Às vezes eu fico assim, olhando pra ela e fico lembrando do meu passado que eu dançava. Em decorrência de você estar naquele lugar onde, se você for pro crime, você consegue tudo mais fácil, acaba acontecendo, né? Violência, guerra e morte. O mundo não seria pra isso. Na minha opinião, o mundo seria pra arte, arte e arte.